gostar de macaquel ou não. Aí no final do ano eu passava na casa do sítio do pai dele, com ele. Aí pra levar ele. Aí, irmão, tirou uma foto aí pra mim? Ó, oh, velho. Aqui, ó. Pega na igreja aqui. Assim. Tá legal aqui, assim? Tá dando pra ver a igreja? Alô? Tirou aqui, ó. Valeu, hein? Valeu. Corre lá!